Parte das fotos, essas foram as primeiras meninas a entrarem e tirar foto com a gente, e foi bem organizado, a gente teve uma equipe bem bacana da Você na Mídia, que é a empresa da minha cunhada, a empresa de assessoria e comunicação, também meus pais estavam lá para ajudar, fotógrafo, a equipe do hotel também ajudou bastante, então foi bem organizado, a gente queria ter mais tempo com todas as meninas para conversar mais, tirar mais fotos, mas foi bem corrido, a gente ficou lá das 3 até as 8h30, e aí a gente ficou até o último minuto tirando foto com todo mundo, mas foi bem bacana. Daí vem a parte dos sorteios. Foram mais de 70 sorteios, incluindo aquelas marcas que eu falei lá no começo do vídeo. Quero agradecer a participação de todas as marcas que enviaram pra gente. E eu e a Fabi, a gente queria fazer os sorteios, a gente fazer mesmo, mas não deu tempo. Então, minha mãe ficou na parte dos sorteios, ela ficou
sorteando, e aí as meninas iam tirar foto com a gente. Foram mais de 1.000 pessoas, incluindo meninas, leitoras e também os pais, namorados e amigos. Então tinha muita gente, a gente não esperava tudo isso, mas foi bem bacana. Eu espero que todas as meninas tenham saído de lá contentes com a foto, com a gente. Então fiquem um pouquinho aí com as fotos. Daí, no final do dia, a gente teve um jantar com as meninas que se hospedaram no hotel. Foi bem bacana, elas fizeram perguntinhas, a gente comeu todo mundo junto, respondemos as perguntinhas. Foi bem divertido, tinha bastante gente, mas a gente conseguiu conversar com todo mundo, tiramos mais fotos. E é isso, o nosso encontrinho foi bem bacana, espero que a gente possa fazer em outros lugares do Brasil. Eu vou deixar o link da fanpage do hotel aqui embaixo para vocês curtirem. E quanto mais curtidas, a gente pode fazer um encontrinho em Santa Catarina e na Bahia. Espero que vocês tenham gostado e até os próximos encontrinhos. Tchau!